Então, boa tarde a todos e a todas. É uma satisfação imensa fazer a apresentação do professor Daniel Lopes Romeu, que vai estar conosco agora durante a tarde, nos trazendo essa colaboração maravilhosa de como trabalhar com alunos surdos, né? E a colaboração dele tem um potencial muito, muito maior, né? Em virtude do professor conhecer de fato essa realidade, né? Então, professor, seja muito bem-vindo, né? É um momento muito esperado por nós ouvir a sua fala e estamos aqui à disposição no suporte. Eu quero agradecer à colega Landressa, que vai fazer o suporte para o senhor agora à tarde na apresentação, a Josi e a Mônica, que nos acompanham, né, no trabalho de interpretação. E desejar um bom trabalho, professor. Muito obrigada pela recepção, Fabiane, a vocês duas. Eu agradeço também o convite e a disponibilidade do grupo de intérpretes e os professores que estão aqui conosco essa tarde. O meu nome é Daniel Romeu, eu sou professor de Libras, da área de Libras do CLC. Então, o assunto que me convidaram para falar hoje é como então, um docente da UFPEL prepara suas aulas para os alunos surdos com inclusão. Então, pode passar o slide, não sei quem está responsável. Obrigada. Então, o objetivo geral da minha fala é entender como o professor da inclusão, né, para o ensino e aprendizagem do aluno surdo da UFPEL, enfrenta os desafios, quais são esses desafios, né, pensar as práticas utilizadas pelos professores que planejam essas aulas com materiais para esses alunos surdos, né? Então, são materiais visuais, com os conteúdos, né, traduzidos no português, e vão ter acessibilidade em Libras também, e sempre com o auxílio de intérpretes. Essa acessibilidade no ensino superior, ela é um direito, né, de todas as pessoas. E é muito importante ter, então, esse diálogo entre o professor e os alunos surdos. O mais importante nessa questão é o acesso do aluno surdo à universidade, à UFPEL, no ingresso, né? Ele está se acostumando, então, esse aluno com a inclusão, a lidar, então, com a solidão de estar entre várias pessoas ouvintes. Esse é um desafio. É um direito ter esse acesso às aulas, à universidade, mas também é um desafio. É um direito porque a legislação traz essa regra, né, que nós temos acesso ao ensino superior. E aqui no Brasil, não existem ainda universidades apenas de pessoas surdas. Então, por isso, nós surdos precisamos fazer o Enem, o vestibular, para ingressar na universidade. E é um direito essa acessibilidade, né, ao aprendizado, assim como qualquer outro aluno. Em regime de inclusão, claro, né? Os professores, então, precisam preparar essas estratégias, como lidar com esses alunos surdos, e isso desafia muito o docente também. Pode passar o slide. O professor ouvinte muitas vezes tem medo, né? Pensa, quem é essa pessoa surda que ingressou na minha aula? Esse aluno surdo que está aqui mexendo as mãos, usando sinais. O professor, ele não consegue se comunicar no primeiro momento, não sabe como vai lidar com essa situação. Ainda não está acostumado, né, com aquele aluno surdo na turma. Os professores estão acostumados com os alunos ouvintes, papeando e tudo mais, mas quando chega um aluno surdo que também quer papear, mas em língua de sinais, isso provoca um pouco de medo. O aluno surdo, então, ele precisa ter estratégias visuais para poder compreender a aula. Não precisa medo, é apenas uma adaptação. A gente tem que parar com isso, né? De sentir medo da inclusão. Então, nós temos que ter estratégias de comunicação, de estratégias visuais de ensino, porque os alunos ouvintes também vão sentir medo,
né? Porque também não sabe se comunicar. E às vezes vão se afastar, trazendo essa solidão ainda maior para a pessoa surda. Precisa desenvolver nos ouvintes também a coragem de se aproximar, de se comunicar, mesmo que escrevendo no primeiro momento. O professor é esse elo de contato entre os alunos ouvintes e os alunos surdos que vão entrar. E precisa quebrar com esse medo inicial, né? E os alunos ouvintes, para eles, também é muito importante esse desafio, né? Trazer uma pessoa diferente deles para desenvolver outras formas de comunicação, através da Libras. Isso é acessibilidade, né? Desenvolver essa relação, estar em sala de aula, em inclusão, né? Pode passar o slide. Sobre esse tópico, que é a legislação, a comunidade surda já alcançou vários direitos, né? Principalmente nas questões de acessibilidade, na necessidade de tradutor e intérprete de Libras, dos materiais estarem traduzidos, dos filmes, por exemplo, estarem com legendas, mas também tem a lei de Libras, né? Essa legislação mostra que a primeira língua do sujeito surdo é a língua brasileira de sinais. Isso é oficializado no Brasil já. Então, não, e o português não substitui o português escrito, mas a nossa língua primeira não é o português, é a língua de sinais. Por isso, o professor, quando ensina, ele vai ter que achar diferentes formas de ensinar e ter à disposição essa língua de sinais para o aluno. Depois, nós tivemos o decreto 5626, que então regulamentou a lei de Libras, né? E trouxe regras de como vai acontecer essa acessibilidade, qual será a formação do intérprete, vários quesitos que devem ser, a gente deve ter atenção. Depois, nós tivemos a lei 12.711 e o decreto 7.824, que fala, então, sobre as cotas, né? Na inclusão. E sobre o ingresso, então nós temos uma legislação também que apoia o ingresso das pessoas surdas através de cotas, né, no ensino superior. Depois nós temos a LBI, né, que é a Lei Brasileira de Inclusão, que também traz bastante explicações, né, sobre os direitos das pessoas com deficiência e também os surdos. E aqui na UFPEL nós temos uma portaria, né, que criou, então, o Núcleo de Acessibilidade e Inclusão, o NAI. Nesse núcleo, nós temos a seção de tradutores e intérpretes de Libras, que trazem esse apoio linguístico para as pessoas surdas, tanto alunos surdos, né, que precisam de intérpretes, os professores surdos, que também precisam de intérpretes de Libras em diversos momentos, em reuniões, em palestras, por exemplo, agora em oficinas, né, então... O NAI e a seção de intérpretes vão dar esse apoio, né? E traz, e isso aconteceu de acordo com uma publicação legal, né? Existe essa lei para ter toda essa acessibilidade. Pode passar. Então, algo interessante é que quando um aluno surdo ingressa na universidade, a gente percebe que o professor, principalmente, pensar, o surdo usa essa linguagem dos sinais, esses gestos, né? O aluno, fala para ele, o aluno tem que trazer e dizer sempre, o professor, não é uma linguagem, eu uso uma língua, é minha língua, né? Por exemplo, o professor de inglês, ele está usando uma linguagem inglesa, o espanhol é uma linguagem espanhola? Não, então por que que é minha língua, né? Que é a minha primeira língua, que é oficializada, vai ser chamada de linguagem, né? Não, eu uso uma língua, a língua brasileira de sinais. Ela não é uma linguagem, isso deve ser bem esclarecido. Ela é oficializada no Brasil como a língua das pessoas surdas. Assim como o inglês, o espanhol, o francês é de outros povos. Na nossa comunidade, o tipo de língua que a gente usa é a língua de sinais. Eu percebo que tem que reafirmar isso porque muitos professores não têm essa informação. Quando ingressam na turma deles uma pessoa surda, vários surdos têm que retomar com cada professor. E isso é importante de ser mostrado, de ser dito, e que todos os professores aprendam, né? Então, que os surdos estão usando uma língua. E os alunos ouvintes também vão ter essa compreensão, a partir, então,
do uso desses termos e difusão da língua brasileira de sinais. Pensar que esse tratamento como linguagem é uma coisa que já passou. Em um segundo momento, as pessoas pensam que a Libras ela é igual em todos os países, que ela é universal. Ah, por isso que bom, muito fácil você se comunicar. Não, é bem diferente em cada país, né? Inclusive, em cada estado brasileiro ela tem diferenças. Alguns surdos perguntam, ah, aqui no Brasil se usa o português. Em todos os países é utilizada a língua portuguesa? Não. Por quê? Porque tem diferentes culturas, né? Assim como a gente tem outros países que falam inglês, espanhol. Os alunos, quando ingressam, têm que explicar, às vezes, os professores isso. Explicar que a Libras ela é utilizada apenas no Brasil. E não é universal. Não é uma linguagem e ela não é universal. Ela é brasileira e é uma língua. Então, pensar isso, né? Que as pessoas ouvintes estão usando uma língua portuguesa porque estão no Brasil. Nós usamos uma língua de sinais brasileira. E que as pessoas também usam diferentes níveis de línguas de sinais. E assim, sempre tem que estar mostrando essas diferenças. Por quê? Durante séculos se falou em linguagem. Ah, até uma adaptação social, né, que aconteceu. Agora está diminuindo um pouco, assim. Algumas pessoas já compreendem, eu tenho uma compreensão melhor sobre o assunto. Mas ainda precisa ser evidenciado esse tipo de informação. Pode passar. Então, essa imagem que eu trago nesse slide é uma experiência que eu tenho, né? E, na verdade, é uma experiência de várias pessoas surdas, de superação de barreiras, né? Por exemplo, eu tentei fazer um mestrado em matemática, né? Eu sou especialista e eu... eu tentei ser aluno especial no mestrado de matemática, só que eu não tinha intérpretes, não tinha como fazer a disciplina naquele momento. E era uma disciplina boa, eu vi que os conteúdos eram interessantes, me interessavam tanto, era sobre didática, eu queria aprender sobre aquilo. E eu não tinha intérprete naquele momento. E não ia ser legal eu continuar na disciplina, porque eu não estava entendendo absolutamente nada, não estava conseguindo ter aprendizado como os meus colegas. Depois eu ia ter que fazer trabalhos, artigos, e eu não teria desenvolvido aquele conhecimento. Foi bem complicado. E eu resolvi desistir da disciplina. Essa é uma história minha, mas que acontece com várias pessoas, porque existem poucos intérpretes, muitos alunos passam por isso. Porque alunos precisam, professores precisam, eventos precisam de intérpretes de Libras. E a gente precisa cada vez mais essa acessibilidade dentro da universidade. Por isso, eu retomo, né, a importância do desenvolvimento da acessibilidade e que a inclusão e o NAI, por exemplo, a gente precisa aumentar esses serviços para que se possa, então, ter acessibilidade de uma forma mais geral e que não obrigue mais alunos surdos a desistirem de disciplinas. Porque, por exemplo, eu estava muito feliz em participar, em ter conseguido a vaga como aluno especial e depois o que aconteceu? Eu não consegui fazer a disciplina. Uma colega que estava na mesma turma que eu, ela sabe Libras, mas eu não queria depender dela. Eu não queria atrapalhar o estudo dela, que ela estava fazendo mestrado, né, em matemática, e ela ter que abrir mão de aprender, de ter um momento de aprendizado dela para interpretar para mim. Isso não seria justo, né? Eu tive consciência naquele momento e entendi que não seria justo, que deveria ter um profissional para interpretar para mim naquela aula. Foi muito triste naquele momento, mas eu percebi que é um problema institucional. Então, foi uma limitação que eu tive que superar. Os alunos surdos, quando ingressam na universidade, em regime de inclusão, precisa se viabilizar o serviço de interpretação de Libras. Isso está na lei, né? É uma legislação isso. Então, o serviço de interpretação é o que precisa ser viabilizado. Nessa imagem, mostra ali, então, o surdo triste e as outras pessoas todas ali animadas, conversando. Às vezes nós temos interesse de participar de vários eventos, várias atividades, né? Mas às vezes as pessoas nos passam só o resumo escrito ou algo assim, ou só nos slides a gente consegue ler. Eu entendo, né? Conheço, quando passam os slides eu consigo ler, mas como que a explicação do professor, se eu não conseguir acompanhar, eu não vou conseguir entender. E também se eu ficar copiando, eu não consigo olhar o que o professor está dizendo. Se naquele momento eu tivesse um tradutor intérprete na sala de aula, né,
eu continuaria, mas naquele momento não havia profissional, né, para me atender. Eu tinha muita vontade, eu via os slides, eu conseguia acompanhar, só que as explicações eu não conseguia entender, né, o que o professor estava explicando sobre aqueles slides. E a gente tinha que fazer, desenvolver trabalhos em sala de aula, e para mim eu tinha bastante dificuldade. Eu também não queria ficar dependendo da colega, atrapalhando o estudo dela, né? E muitas vezes, né, a colega, eu não queria, na verdade, prejudicar aquele momento de aprendizagem dela, né? Dela ter que fazer esse papel de tradução em sala de aula. Eu não me senti confortável com a situação, né? Eu continuo lutando. Mestrado na UFPEL, em outras áreas, e, né, a gente tem que ver também a disponibilidade de intérprete. Eu espero que aumente o quadro dos intérpretes. Pode passar o slide, por gentileza. Então, a presença do surdo em sala de aula, né? Normalmente tem o professor e o professor ouvinte, o tradutor e intérprete, o surdo e os alunos em sala de aula, né? Normalmente é um surdo que tem em sala de aula. O professor, né, ele, na verdade, ele tem mais, parece, esse poder, né, de controle devido às explicações, ao domínio do tema. Se o professor, na verdade, ele não coopera com o tradutor, se ele não tem esse entendimento, né, de que existe um surdo em sala de aula, que ele precisa utilizar de materiais, de recursos mais visuais, de uma fala mais tranquila, né, para que o tradutor ele consiga pegar essas informações e passar esse conteúdo de forma clara, se ele não conseguir esse controle na fala e utilizar dessas estratégias, fica bem complicado, né, desse aluno continuar. Às vezes, né, alguns professores... São pausas durante a fala para que o surdo tire a sua dúvida. Né? Às vezes acontece de alguns alunos ouvintes também terem dúvidas, né, no meio da explicação do professor. O intérprete, na verdade, ele fica fazendo a transferência, né, de uma língua para outra, e muitas vezes a língua de sinais ela acaba sendo, numa frase, né, comparando com a língua portuguesa, ela acaba sendo uma intensa menor ou, às vezes, maior. Então, quando o tradutor ele vai traduzir, dependendo da sentença, é um pouco mais rápido, ou se tiver uma metáfora, alguma outra coisa, uma metáfora, algum aspecto linguístico, esse tradutor, ele também tem que fazer essa adaptação, né? E pode acontecer do surdo também, querer falar, e então o tradutor tem que fazer essa adaptação para o português, que fica, às vezes, muito mais longa, né? Então, é importante que se compreenda a existência dos dois alunos para que todos tenham o mesmo desenvolvimento dentro da sala de aula. Pode passar o slide, por gentileza. Então, as formas de acessibilidade no ingresso do surdo, né? A forma como ele sente na acessibilidade, né? Então, quando o aluno surdo ele solicita, né, o tradutor intérprete de língua de sinais para ir numa biblioteca, para tirar um xerox, ou para uma conversa mais particular sobre conteúdo com professores. Então, normalmente, né, para ir numa secretaria ou secretaria acadêmica, algum evento que tem na universidade, os alunos, eles sempre antes, eles fazem solicitação, eles reservam um tradutor e intérprete para que esteja junto com eles, tá? Os alunos surdos, eles utilizam muito do WhatsApp para se comunicar com os professores, né, para que tenham um contato mais direto. Se o professor ele não consegue compreender, né, esse surdo, eles utilizam bastante, né, às vezes porque a mensagem, a estrutura da mensagem no português, ela vai na estrutura da língua de sinais, o professor não compreende muito bem o que o surdo perguntou, mas se o intérprete está junto, ele pode, né, traduzir aquela mensagem, ou o professor pode ir diretamente no aluno e perguntar o que ele queria dizer, né, a mensagem. Mas é importante que se perceba que são duas línguas diferentes, e que são duas culturas diferentes também, né?
Então, nós usamos uma língua mais visual e o português é uma língua auditiva. E as estruturas, elas são diferentes. E pode ter, na escrita do português, pode ter interferência da língua de sinais. É importante que se perceba isso também, para que consiga compreender, muitas vezes, a escrita. Eu sei que é um desafio, né, que os professores também precisam se adaptar e aprender juntamente com um aluno surdo, né? O professor, em sala de aula, ele pode usar de ferramentas como vídeo, legenda, utilizar de estratégias mais visuais, até mesmo para fazer atividades, trabalhos, seja atividades para casa ou em sala de aula, mas sempre tentando adaptar, né, esses vídeos, essas atividades, sempre com alguma legenda, sempre com alguma coisa bem visual, né? Pode-se utilizar também do e-aula, em algumas ferramentas, por exemplo, no e-aula tem como colocar legenda. Se não tem legenda, né, como que o surdo vai entender o que o professor está explicando, né? É importante que se tenha essa consciência de que o surdo, ele é visual e que ele necessita dessas coisas. E na tecnologia também dá para se utilizar também dessas estratégias. O sistema do Cobalto, por exemplo, né? O e-aula. Quando a gente faz aulas síncronas, também dá para utilizar também chamar tradutor intérprete de língua de sinais para fazer essas adaptações, para fazer trabalhos em grupo, para fazer aulas à distância, atividades também à distância. Também dá para solicitar o tradutor intérprete para essa atividade. Por exemplo, no e-aula, às vezes... Por exemplo, a Mônica agora está participando com a gente, né? Está traduzindo nesse momento. Podem ver, então, a gente pode utilizar também dessa ferramenta, né? Porque o que a gente quiser desenvolver em sala de aula, ainda mais nesse momento, com os alunos que a gente está tendo que trabalhar remotamente, então, está sendo bem complicado, mas e para os alunos surdos? A gente tem que utilizar também dessas ferramentas de legenda, da ajuda do tradutor. Os alunos, eles precisam continuar, né, desenvolvendo as atividades, e dá para fazer através de vídeo. Então, dá para continuar essas aulas remotamente, né? Eu sei que é um pouco complicado, né? Às vezes trava um pouco a internet, às vezes a internet cai. Depende muito do bairro também que esse surdo mora, né? E, às vezes a internet, ela não é muito boa devido ao bairro, eu percebo muito que alguns alunos surdos, né, eles gostam, é presencial, porque tem esse contato direto com o intérprete, né, eles conseguem entender com mais clareza. Esse atendimento remoto, os surdos, eles sentem um pouco prejudicados, porque parece que eles perdem um pouco, né, muitas vezes quando tem legenda, eles querem fazer alguma pergunta e não tem o tradutor, o intérprete, eles têm que ficar esperando a resposta, né, e demora um pouco mais quando manda mensagem. Mas a gente tem que se esforçar, a gente tem que continuar. É só algo bem importante, né, que eu queria falar para vocês, que normalmente, chamando o tradutor intérprete, né, eu sei que é um desafio para todos nós, né, mas é melhor porque esse aluno, ele vai fazer perguntas diretamente com o professor naquele mesmo momento. Eu sei que a gente está vivenciando um momento de pandemia, um momento que é difícil, a gente está utilizando bastante das ferramentas à distância, né? E dessa forma, com as tecnologias, a gente acaba tendo que se adaptar para utilizar em sala e dar o nosso melhor. Então, sobre a janela de Libras, né? Por exemplo, o professor numa disciplina que é mais teórica, né? Por exemplo. E aí tem uma janelinha do intérprete de Libras pequeno que a gente não consegue entender, né? Para mim, a minha opinião, né, sobre a janela de Libras, eu acho que seria interessante que... Porque, assim, o surdo, ele não consegue enxergar, né, bem a sinalização naquele quadradinho. Para mim, o melhor seria que fosse a metade, né? O tradutor intérprete, ele fica maior na tela e dá para mim ver tanto o professor quanto o tradutor intérprete. Ou o contrário, né? Que seria o tradutor professor no canto fazendo a sua fala. Né, a gente sabe que às vezes não se gosta muito, porque o professor fica muito pequeno na tela, mas dá para fazer igualmente, dividir a tela, né? O tradutor fica
no mesmo tamanho do professor que está fazendo o discurso, e dá assim para que o surdo visualize os dois da mesma forma, do mesmo tamanho, acompanhando o professor e acompanhando o tradutor. O surdo, ele consegue, né, enxergar de maneira bem, bem mais ampla que os outros, né? Porque nós somos mais visuais e a gente já tem essa visão visual. Então, a gente consegue trabalhar com essa visão lateral que a gente tem. Então, muitas vezes, né, é só uma dica, assim, né? Não estou querendo meter na aula de ninguém. Eu sei que cada um tem um jeito de produzir sua aula, de organizar sua aula. Mas são só apenas dicas das minhas percepções sobre os conteúdos, sobre as formas de dar esses conteúdos. Por exemplo, às vezes, quando tem um texto, alguma coisa, né, é chamado o tradutor intérprete, quando a gente tem que fazer alguma atividade, normalmente ele sinaliza. Às vezes, o professor, ele pede para que faça, para que o surdo faça um trabalho, né? E muitas vezes o intérprete, ele auxilia na transcrição da fala desse surdo, né? Ou ele ajuda a não é corrigir, mas fazer uma adaptação mais para o português, porque o surdo acaba escrevendo mais na estrutura da língua de sinais. Na verdade, né, a gente participa das atividades, eu sei que muitas das leituras são em português e isso também vai na nossa nota, né, contribui na nossa avaliação. Eu, como aluno, né, sempre aceitei escrever, tem alguns surdos que têm um pouco mais de dificuldade de escrever, né, e é importante esse auxílio dos tradutores, né, no auxílio da estruturação da língua portuguesa para o surdo, porque ele acaba escrevendo muitas vezes na forma que ele pensa, né, que é na forma visual da língua dele. Então, os encontros síncronos, né? Muitas vezes, ou quando tem alguns encontros presenciais, que o surdo tem que ir na biblioteca ou em algum lugar precisa, né? Por exemplo, quer pegar um livro, número tal, ou a sua matrícula, ou quer fazer uma cópia, ou... Como? Coisas da vida acadêmica, ou ele precisa escrever alguma coisa, ou mostrar no Xerox quantas cópias ele necessita. Então, muitas vezes, existe essa falta de comunicação de coisas muito simples que poderiam ser resolvidas, né? E a gente tem que chamar um tradutor. Então, na UFPEL, a gente sabe que tem muitas pessoas que já se comunicam, como no bar, no Xerox. Então, em diferentes locais, eu tenho percebido que tem pessoas que já têm contato, né, com surdos, que já sabem, conseguem se comunicar em língua de sinais, né? A gente se sente muito melhor com esse tipo de prática da universidade. Quando a gente passa, parece que eles têm essa empatia, né? Muitos profissionais que a gente encontra no corredor, a gente, às vezes, quer ir na portaria, eu preciso de uma chave, alguma coisa assim... Eu converso com segurança, ele ainda não fez curso de língua de sinais, nem nada, mas eu sinto que eu me sinto acolhida, eu me sinto parte da universidade, ele analisa de uma forma que é muito clara para mim, né? Eu percebo que alguns eles conseguem utilizar dessas estratégias visuais, alguns funcionários da UFPEL, eu sei que alguns já fizeram um curso de Libras, né? Aos cursos de Libras que eram ofertados pela universidade. Antigamente, então, assim, eu via que tinha uma grande dificuldade de comunicação dentro da universidade, né? Então, muitas vezes, a pessoa olhava para mim e dizia só um pouquinho. Aí eu tinha que estar chamando um tradutor, intérprete, esperando para ir lá. E, então, conversar com esse profissional, às vezes, é uma coisa simples, né? E eles não compreendiam. Então, agora os funcionários mesmo de segurança, o pessoal da secretaria já está acostumado, já está mais adaptado, né? Já tem um contato maior com a gente. Eu tenho muito orgulho, né, de trabalhar na UFPEL e estar desenvolvendo todo esse aprendizado que eu tenho em contato com todos os professores. Então, muitas vezes eu sei que eu quero parabenizar, né, da importância. Eu sei que muitas vezes a comunicação se dá pelo celular, né? Ou também tem o QR Code que eu queria falar um pouco, né? Que, por exemplo, se tivesse
o QR Code no R1, em diferentes locais, né, da universidade, seja no Campus Anglo, na FAI, em diferentes locais, em geral, assim, dentro da universidade, né? O QR Code, eu, enquanto surdo, ou até mesmo para os ouvintes também, né? Agora, com a utilização do celular, que a gente usa bastante na comunicação, né? Por exemplo, se eu abrir a porta, né? Eu coloco o QR Code ali e ele sinaliza para mim, professor Daniel, ele traduz para mim, ele passa para mim a mensagem em língua de sinais. Ou até mesmo um outro aluno que vai entrar na sala e vai falar comigo, muitas vezes eles vão falar alguma coisa. Então, qual é a disciplina? Então, eu falo, ah, eu estou sozinha em sala de aula e a pessoa nem espera. Às vezes ela vai perguntar alguma coisa, entra e vê que sou eu, ou que é um professor surdo e acaba saindo, né? Então, com o QR Code, o aluno ouvinte ou o aluno surdo, ele teria esse acesso, né? Disponibilizaria para a universidade mais acesso. Você saberia, por exemplo, está procurando tal sala, tu vai numa sala, tem o QR Code ponto celular, então, e aí estaria disponível em língua de sinais. A mesma coisa no RU. A mesma coisa quando precisasse de alguma refeição, alguma coisa, eu acho que seria interessante o QR Code ali, né? Só um minutinho. Então, continuando. Mais uma estratégia que poderia ser utilizada em sala de aula com alunos surdos, mais uma informação, na verdade, né? O trabalho é em dupla com os intérpretes de Libras. Porque se ficar traduzindo, interpretando, no caso, por várias horas corridas, pode desenvolver várias doenças. E por isso vocês percebam, né, que até para a versão oral da minha sinalização, a Josi e a Mônica, elas ficam trocando de tempos em tempos, exatamente para não perder a qualidade, para que o fluxo da informação ocorra da melhor forma possível, porque há um cansaço mental também no trabalho do tradutor e intérprete de Libras, e por isso que a gente prima muito pelo trabalho em dupla. Os alunos surdos, eles precisam sempre ter uma dupla de intérpretes trabalhando, porque eles vão estar interpretando sempre para Libras tudo que os professores falam, né? E de 15 em 15 minutos, 20 em 20, eles trocam para que a qualidade da interpretação se mantenha. Porque se for um intérprete apenas, é impossível, além do cansaço físico, mental, desenvolvimento de lesões, né, a qualidade se perde. Também na tradução oral, como é que está acontecendo agora, é necessário que tenha sempre líquido, né, que tenha esse tempo para ingestão de líquidos, para que as cordas vocais também sejam sempre saudáveis. Vocês percebam que quando eu estava falando ali no sistema de QR Code, seria para algumas mensagens simples, né? Para que a gente possa ter essas mensagens, por exemplo, no Museu da UFPEL, no RU, na biblioteca, nas secretarias, né? Nesses lugares, nas portas, né? Por exemplo, informações básicas para a acessibilidade das pessoas surdas, que possam ser vistas direto com um código de QR Code. Pode passar o próximo slide. Então, muitos professores se perguntam, têm várias dúvidas, então, sobre como avaliar o conhecimento da pessoa surda. É responsabilidade do intérprete organizar a prova ou falar sobre os conteúdos? Não, não é responsabilidade do intérprete de Libras. Essa é a responsabilidade do professor, né? Passar os conteúdos, ensinar, fazer as avaliações, disponibilizar materiais, né, desenvolver os conteúdos, é responsabilidade do professor. O intérprete tem um papel profissional de mediar a comunicação. Tudo que é dito pelo professor e pelo aluno vai ser passado pelo intérprete, para que passe de uma língua para outra. Mas a função dele é bem diferente da função do professor. Os professores, quando têm dúvidas, por exemplo, por que que os surdos, quando pegam uma prova escrita em língua portuguesa, chamam o professor, não estou entendendo essa questão. Ah, o aluno que colar, que traga o intérprete para poder colar e o intérprete dizer a resposta. Não, é porque às vezes a forma como está formulada a questão não ajuda na compreensão do que o professor quer que ele diga, do que o professor quer que ele mostre conhecimento sobre algum conceito. Aí o professor vem, diz e o intérprete explica e ele sabe agora. Ah, eu tenho que falar sobre isso, entendi. E aí alguns professores pensam que o surdo está colando,
Mas às vezes não, é apenas a formulação daquela sentença que dificultou a compreensão, porque está na segunda língua do aluno. O aluno, ele pode aprender a disciplina muito bem, os conteúdos, os conceitos, os termos, assim como os alunos ouvintes, da mesma forma. Só precisa de materiais, de adaptação, né, que as provas e as teorias estejam acessíveis para ele. Assim como as pessoas ouvintes, tem pessoas que têm dificuldade com isso. Os surdos vão ter dificuldade nessa questão. E eu indico que os professores que nunca tiveram experiência com pessoas surdas, né, quando tem, não pensem assim, ah, o material tem que ser todo diferente, então eu tenho que ter um material específico para pessoa surda. Não, posso ter um material para toda a turma. É responsabilidade minha, do professor, de disponibilizar esse material e do aluno de estudar. O intérprete está ali apenas para fazer essa mediação da comunicação. Ele não vai fazer os materiais para aquele aluno surdo. Certo? Então, o aluno, a partir do momento que ele compreende ou não, ele vai fazer os questionamentos dele e vai se utilizar do serviço de interpretação para obter as respostas, né? Seja de qualquer conteúdo, qualquer dúvida que ele tiver, ele vai falar direto com o professor, e isso pode assustar alguns. Parece que o intérprete nem está ali, ele nem olha para o intérprete muitas vezes, né? Mas o intérprete não vai responder esses questionamentos do aluno surdo. É o professor que tem essa responsabilidade de responder. As dúvidas dele vão direto para o professor porque é sobre a aula. E, quando os professores entendem isso, as coisas são bem diferentes. Que os papéis são diferentes ali dentro. Alguns professores pensam que todos os intérpretes sabem tudo sobre aqueles conteúdos. Não, quem sabe os conteúdos é o aluno e o professor. E a responsabilidade do professor ensinar. E é um choque para muitas pessoas quando estão em inclusão. E tem outras pessoas deficientes, por exemplo. Ah, um cadeirante, ele é ouvinte. Então, essa parte de compreensão é diferente, né? Eles ficam preocupados só com a estrutura física, mas a comunicação se dá bem. Já a comunidade surda não tem tanto contato com a comunidade ouvinte. E quando ele acontece no sistema de inclusão, é um choque. Nas aulas com inclusão, quando se tem um aluno surdo ali, vai escolher um curso, por exemplo, de administração, letras, fisioterapia, vários cursos, né? Os surdos podem entrar em qualquer um deles. E os professores ficam muito assustados, né? Admirados que como esse aluno pode se formar nesse curso. Sim, ele pode. Ele pode ser um profissional dessa área, né? Eu sou formada em letras libras. Sou professora e quando entro numa sala de aula para trabalhar, eu tenho responsabilidade sobre ensino ali e eu trabalho como qualquer outro professor, tenho as minhas responsabilidades. Os alunos surdos, desde pequenos, eles estudam, em sua maioria, na escola bilíngue, com um foco muito importante no ensino das diversas disciplinas, né? E aí eles pensam sempre que tem que estar traduzindo essas línguas, né? Mas eles não precisam do intérprete de livros lá na escola bilíngue, já na universidade eles vão precisar. Então, só que eles já vão estar se acostumando com essa realidade. Alguns alunos que não passaram pela escola bilíngue não tiveram todo esse aprendizado, muitas vezes, esse conhecimento. Então, vão ter outras dificuldades além da acessibilidade linguística. Principalmente no vestibular, agora se está diminuindo, assim, as dificuldades, porque eles estão conseguindo aprender mais na escola bilíngue, né? Mas, antigamente, era bem mais complicado. Se algum surdo sempre estudou em escolas inclusivas, a gente percebe que tem muita perda de tempo, o conhecimento se desenvolve menos, né? É menos desenvolvido do que na escola bilíngue. Eu percebo isso. E quando entram num sistema de inclusão, as pessoas que passaram por uma escola bilíngue, que têm os conhecimentos, os conceitos, já uma base pronta, quando vão para a universidade na inclusão, já tem outra postura. Certo? Eles aprendem algumas palavras mais específicas do curso, assim como os outros, mas podem ter dificuldade quando se passou o tempo inteiro em inclusão. A experiência é diferente. Vocês percebem? Compreendem? Se sim, pode trocar o slide. Então, sobre essa questão que eu coloquei. Sobre a sala de aula, né, em que o professor está lá e ele precisa, por exemplo, ele está passando no quadro, né, e o aluno surdo está tentando copiar, né, ele está passando algo no quadro que é necessário que seja copiado para os cadernos e computadores. Assim que ele terminou de escrever no quadro,
O intérprete está interpretando o que está escrito ali, o que está sendo dito pelo professor. Porque muitas vezes o professor, ele escreve no quadro e fala ao mesmo tempo. O surdo não sabe o que fazer, se olha para o intérprete ou se copia do quadro, porque ele não consegue olhar para as duas coisas ao mesmo tempo. Fica bem confuso, né? Então, o surdo vai chamar, né, e vai dizer, professor, por favor, o senhor pode escrever no quadro sem falar? O professor, às vezes, não gosta, né, mas é uma questão de adaptação, né, em respeito àquele aluno surdo que está ali. Então, ele primeiro vai copiar, e depois, então, que eles copiarem, né, o professor pode começar a explicar todo aquele conteúdo, e o intérprete vai fazer, ele vai olhar para o intérprete, então ele já vai ter copiado. É uma forma de administrar a questão da sala de aula. Alguns professores que nunca deram aulas para surdos não aceitam também essa questão e falam, não, eu vou falar ao mesmo tempo e aí tu decide para onde tu vai olhar. Bom, a gente vai ter que dividir a visão, dividir a atenção, né? Como que a gente faria isso? São questões que os professores podem administrar de uma forma diferente, respeitando a questão que está sendo interpretada tudo o que ele diz. A maioria dos professores não está acostumado e fica falando, e esquece que o surdo está ali. Né? Então, o surdo, às vezes, chama a atenção, professor, professor, faz assim, professor, faz assado. Então, essas questões, assim, sempre que ele vai estar falando, vai estar interpretando, né? E aí, às vezes, o intérprete parece que fica responsável para dar o contexto, né? Olha, ele está falando disso aqui, ele está falando daquilo ali, né? Em algumas aulas, o conteúdo é ministrado em língua portuguesa, né? Na maioria das aulas. E os alunos vão aprender... sabem o português, escrito e tudo mais, mas como segunda língua. E aí, então, a primeira língua, como eu digo para vocês, das pessoas ouvintes, é o português, mas dos surdos é a Libras, e o português vem como segunda língua. E aí, então, o surdo, quando aprende o português de uma forma formal, em sala de aula, ele vai depois aplicar esses conhecimentos para o aprendizado de outros conteúdos. Mas algumas palavras, algumas expressões, ele vai perguntar para o professor, porque é uma língua diferente ainda para ele. Né? Isso acontece com a pessoa surda, assim como aconteceria com uma pessoa que não mora aqui no país, de uma outra língua estrangeira. São culturas diferentes também, então algumas expressões vão ser questionadas. Pode trocar o slide. Então, os professores, eles têm esse desafio de ensinar os alunos surdos, né, com estratégias de ensino e o uso de recursos visuais em sala de aula. Para adaptar o ritmo das suas aulas, né, a forma é dada na organização do tempo, das avaliações, é muito importante, né, que seja adaptado esse material, né? Eu sei que é um desafio, mas isso é muito importante, né? Que os conteúdos eles sejam adaptados para que o aluno surdo ele consiga acompanhar e se desenvolver essa aula, principalmente agora no ensino superior, né? Os alunos ouvintes eles também têm ao ingressar na universidade, eles têm as mesmas dificuldades, né? Muitas vezes, na língua deles, eles têm a mesma dificuldade, né? E a gente vê que o aluno, às vezes, ele fica muito perdido, eles têm as mesmas limitações, né? Só que ele está tendo a informação diretamente na língua dele, né? E o surdo, isso é muito natural, né? Que os alunos logo ao ingressar, né? Eles tenham essa dificuldade, ainda mais agora no ensino superior, né? E eles têm bastante receio, eles vão com medo para dentro da universidade. É importante fazer essas trocas, é importante fazer esses acolhimentos, essas adaptações, né, para que o aluno consiga se desenvolver e aprender mais. No curso de medicina, fisioterapia, psicologia, como, né, que o aluno ele vai ter essas informações. Então, com as aulas adaptadas, né, o aluno surdo, ele consegue se desenvolver tanto quanto o aluno ouvinte. Na UFPEL, tem surdo na administração, nos cursos de administração, de pedagogia. Eu não lembro, mas tem acredito, mais 5 surdos, né, graduando na universidade. Tem surdos no mestrado também, nesse momento. No doutorado também tem surdos, participando do doutorado, na área da educação. E essas trocas são muito importantes dentro desses espaços.
desenvolver essa inclusão, tornar mais acessíveis. Então, é isso. Pode passar o slide, por gentileza. Então, gostaria muito de agradecer. Alguém tem alguma pergunta para fazer para o professor Jussá? Enquanto entram as perguntas, então eu vou ler os comentários aqui para o professor, alguns que talvez... A professora Helena comentou: interessante pensar essa administração do quadro e da fala ao mesmo tempo. Concordo com a professora Helena, realmente, às vezes, a gente não se toca desse tipo de coisa, são dicas muito valiosas. Então, na administração, né, a minha esposa mesma, ela é surda, ela estudou na Católica, né? Então, na administração tinham mais, eram números, né? E o professor sempre apresentava, né? Sempre muito focado, né? O professor mostrava tanto para os alunos ouvintes quanto para os surdos esses números, e eram muito específicos, tinham gráficos e estatísticas, né? E eram aulas muito práticas, né? E sempre respeitando a acessibilidade, essa adaptação, né? Desenvolvendo essas atividades adaptadas. Ela era a única surda, né? E ele conseguia utilizar de estratégias, metodologias, sempre demonstrando para ela, sempre demonstrando para toda a turma de, igualmente, né? De forma igual, o conteúdo. Mas eram sempre mais cálculos e tinham muitas atividades. Ele também sempre demonstrava de uma forma muito visual. Muitas vezes tem várias formas, né? Ou uma forma de mostrar. Muitas vezes a gente tem que procurar a melhor forma, né? De mostrar para aquele aluno. Muitas vezes ele não entende na primeira, do primeiro jeito. E tu tem que procurar outras estratégias, né? Mas eu gostei muito dessa prática desse professor com a minha esposa. Por isso que eu trouxe esse exemplo. Tem vários comentários eu vi no chat. Professora Isabel também comenta aqui. Só temos a agradecer pela explicação. Foi muito, muito boa a apresentação. Várias dicas importantes. E ela diz também que temos a sorte de ter alunos surdos muito interessados em aprender, muito simpáticos e colaborativos, assim como os intérpretes que ajudam muito os professores. A professora Carla está digitando. Tu quer abrir teu microfone, Carla? Eu acho que é mais rápido falar do que escrever. Professor Daniel, muito obrigada pela sua exposição. Eu fiz um curso, acho que a professora Isabel está aqui com a gente, né? Eu fiz um curso com ela no início das ações da UFPEL ali para o calendário remoto sobre acessibilidade, ela já colocava para nós a importância do QR Code, de trabalhar mais a questão visual, né, como o educador pode se organizar melhor, mesmo ainda não conhecendo a língua de sinais. Então, eu só tenho uma questão, assim, o senhor que é professor na universidade, né, eu me frustrei um pouco como professora lá do Instituto de Filosofia, Sociologia e Política, quando eu tentei fazer uma atividade com o Jean, o senhor deve conhecer o Jean é egresso do curso de Ciências Sociais da UFPEL, Jean Michel Carré Farias, e ele estudou, inclusive, no TCC dele,
a inclusão dos surdos no ensino médio. E eu, como professora de prática de ensino, queria muito que ele pudesse participar e foi frustrante, porque nós não tínhamos disponibilidade de intérprete, né? Inclusive, se acenou a possibilidade de pagar, né, um intérprete para poder viabilizar a atividade, e a avaliação que a gente fez, então, que era melhor cancelar a atividade, já que a universidade não poderia prover, né? E vocês têm, assim, um levantamento da demanda de intérpretes que nós teríamos que ter para atender com qualidade as atividades? Porque eu acho que nós temos um déficit, né, de intérpretes. É verdade, realmente, né, a gente percebe uma grande preocupação, né, os surdos mesmo na hora de defender uma tese ou quando precisa para... Quando a gente precisa, muitas vezes, para elaborar, fazer uma atividade, hoje, muitas vezes a gente precisa utilizar de estratégias porque realmente não tem tradutor intérpretes, a universidade carece, né, desse profissional e são muitas as demandas dentro da universidade. E muitas vezes a gente tem que utilizar de estratégias porque realmente não tem profissionais para conseguir atender todas as demandas. Vamos só aguardar um pouquinho a professora Helena, acho que estava digitando uma questão. Agora, então. Professor, muito obrigada pela sua exposição. Aprendi muito. Vou ter que sair, pois tive um problema hoje em meu apartamento e a mão de obra me ligou dizendo que estava indo resolver. Obrigada e boa tarde a todos e a todas. Ela está se despedindo. Obrigada pela presença, professora Helena. Um prazer. Obrigada, eu que agradeço. Então, assim, se ninguém mais tiver questões, nós temos tempo ainda, se alguém quiser perguntar alguma coisa. Pode perguntar, eu estou aqui, não tem pressa. Temos que aproveitar quando temos alguém... Nós temos que ficar em casa, né? E até por conta da pandemia, agora aproveitando que tem intérpretes para que vocês consigam tirar as dúvidas, eu estou disponível aqui. Temos que aproveitar. Pense nos slides, no que eu mostrei para vocês. Não precisa ter medo, né? A gente continua fazendo essas coisas, a gente vai aprendendo junto, em contato um com o outro. Vamos fazer essas adaptações. Ao que parece, o pessoal não tem mais perguntas, né? Então, assim... Eu gostaria de pedir autorização ao professor para que a gente possa usar a imagem daquele esquema que ele disponibilizou num dos slides que a gente achou sensacional. Se a gente pode colocar ele na nossa página no Facebook para poder mostrar isso para as pessoas. Pode, pode sim, com certeza. Claro que sim, isso é muito importante, realmente, né? Amanhã pode usar para divulgar todo esse material, aceito sim. Tá bom, então, muito obrigada. Então, eu gostaria de agradecer a todos que estão conosco, todos os participantes que se inscreveram, agradecer também a Josi e a Mônica, que são as intérpretes, que viabilizaram aqui essa apresentação, e especialmente agradecer ao professor Daniel, que doou o seu tempo para trazer um tema tão importante. E é uma coisa incrível o que aconteceu aqui hoje. É uma palestra que eu nunca tive uma experiência assim. Eu acredito que os colegas que estão presentes concordam. É uma experiência que nós vamos levar para a nossa vida e esperamos repetir ela sempre, com mais pessoas também. Isso é inclusão de verdade. Então, a gente gostaria de agradecer e estamos sempre à disposição.
Tá, muito obrigada. Qualquer coisa, podem manter contato comigo através do e-mail, né? Qualquer coisa que precisar, através do Facebook também, ou pelo WhatsApp também, né? Entrar em contato comigo, eu estou à disposição. Gostaria muito de agradecer a todos, um grande abraço. Eu gostaria de agradecer a cada um de vocês. Obrigada. Nós que agradecemos.